Hola a todos, hola a todas, bienvenidos, bienvenidos. Eh, estamos cerrando la semana de Ibercultura Viva y Claxo, Memorias Vivas, Archivos Comunitarios en Pandemia. A lo largo de toda esta semana hemos estado compartiendo un espacio para reflexionar sobre los archivos comunitarios que, que ponen en resguardo las memorias Colectivas de nuestras comunidades, de nuestras sociedades. Eh, hemos estado a través de conversatorios, de espacios de, de diálogo, de, de conferencias magistrales, compartiendo eh, con organizaciones culturales, con intelectuales ligados a la red de Claxo y, y experiencias ligadas a la red de Ibercultura Viva. Este, un, un espacio para, para esto, para dar a conocer cómo se está trabajando en la región en relación a, a, al resguardo de nuestras memorias colectivas, a la construcción de archivos. Y, y, y esta semana cierra con, una, con un seminario que inicia, que, que va a estar a cargo del doctor de Mario Chagas, que nos acompaña, junto con Nelson y Joana, que estarán compartiendo la clase con él, esta clase inaugural del seminario. Eh, y queremos darle la bienvenida a todos los estudiantes que forman parte de ese seminario, que nos están siguiendo a través de las redes de Claxo y de Ibercultura, y que la próxima semana también estaremos compartiendo con ellos a través del campus, eh, dentro del campus virtual de Claxo. Y junto con ello, queremos también eh, eh, reflexionar que esta semana es la semana del acceso abierto, que está también cerrando. Eh, y que Claxo ha adherido junto con un montón de, de otras actividades y puesto poniendo a disposición materiales en acceso abierto eh, pensando que, que importa cómo abrimos el conocimiento para construir equidad y, y en eso eh, esta clase inaugural del seminario también saldrá en acceso abierto para todos y todas y, y estamos muy contentos de que así sea. Eh, Mario Muito obrigado por estar. Te dou a bem-vinda e te escutamos para para que inicie este seminário. Estou muito contente por participar deste de seminário eh, intensivo sobre memórias vivas, arquivos e museus comunitários. E graças a você, Nicolas, e também a Emiliano, por Hibercultura Viva. Eu quero, agora mesmo, registrar eh, meus agradecimentos a Claxo e Hibercultura Viva. E também registrar eh, meu agradecimento a Joana, Joana Dark Ferraz, minha amiga e companheira, e também a Nelson Caier que, neste momento, compartilha, eh, compartilhamos esta classe inaugural do eh, Seminário Intensivo. E é motivo de alegria, de contentamento poder partilhar com todos vocês. Como estão percebendo, eh, eu falo um portunhol muito selvagem, Pero me desejo é um desejo sincero de comunicação. Estou convencido de que teremos êxito nesta, nesta dinâmica, porque todos nós outros estamos eh, involucrados com o desejo de comunicação e com o desejo de partilhamento, de partilha de experiências, de conhecimentos, de saberes e fazeres eh, em nossa América Latina. E graças, Nicolas, graças, Joana, graças, Emiliano, e graças a toda a equipe que está em los bastidores deste de seminário. Agora solicito, Emiliano, por favor, que me eh, ajude com a apresentação de meu plano de voo. Eu eh, quero dizer que vamos a, vamos fazer assim. Eh, Vou falar em torno de, de 30 minutos. Em seguida, a palavra segue com Joana Dark e depois com Nelson Caier. Joana é uma amiga, é socióloga, é doutora, é professora da Universidade Federal Fluminense. Nelson é doutor em museologia e patrimônio pela Universidade de, eh, pela Universidade Federal do Estado de Rio de, de Janeiro e também é docente, ex-professor é em Colômbia. Emiliano, por favor, pode compartilhar É o primeiro arquivo. Eh, sim, é isso, Emiliano. Como vamos a ser hoje nesta apresentação? Eu quero inicialmente apresentar para você eh, o plano do seminário. Emiliano Puedes aqui. O plano do seminário. Vamos adiantar. Então, se chama assim: seminário intensivo, memórias vivas, arquivos e museus comunitários. Adelante. Sí, eh, este seminario tiene una propuesta de formación. Orientada para os residentes de comunidade e representantes de organizações culturales comunitárias. Temos um objetivo que é poder brindar herramientas de trabalho. Sí, Temos também eh, objetivos muito claros que é contribuir à formação de los residentes de las comunidades e dos representantes de organizações culturales. Temos um interesse que este seminário tenha eh, um conjunto de aportes teóricos, mas também esteja em eh, passado, esteja firmado, anclado em experiências muito concretas. Esse é o nosso objetivo. Também queremos compartilhar uma rica documentação, incluindo audiovisuais, fotografias, textos, notícias, bibliografias, enlaces e muito mais. Isso é nosso seminário. Como vamos ser? Qual será a dinâmica do seminário? Aqui está. A dinâmica do seminário é: hoje, fazemos uma abertura, uma classe inaugural, como estamos fazendo agora. E, no próximo sábado, dia 6 de novembro, teremos a apresentação de duas experiências: Museu da Maré, em Brasil. Com Cláudia Rose Ribeiro da Silva e Tamires Ribeiro, e também a apresentação da experiência de Museu da Pessoa, com Lucas Lara e Karen Workman. Isso, portanto, em dia 6 de novembro. Em no dia 13 de novembro, mais duas experiências muito concretas: o Museu Comunitário de San Jacinto, em Colômbia, com Juliana Camposano e. A apresentação da de, experiência Arquivos de la, de la Palavra, del INA e ENA em en México, com a participação de Monserrat Rebolo Cruz e Hilario Topete Lara. Em dia 20 de novembro, mais duas experiências: é no Museu Mapuche de Cañete, em Chile, com Juana Payaleff. Paila, Paila, e também a apresentação do Museu de las Memórias, Ditaduras e Direitos Humanos em Paraguai, com a participação de Maristela Cáceres Almada. E, por fim, em dia 27 de novembro, duas outras experiências: Projeto Videocartas de Espanha com Guilherme Baceiras e Museu Memorial Iada Vina, em Brasil. Que é uma experiência de um museu memorial em um terreiro, como decimos em Brasil, um terreiro de candomblé. E, por fim, a experiência del cierre. E para todos que nos acompanham, queremos dizer também que eh, nosso desejo é que este seminário possa contribuir para a realização de projetos concretos, de coisas. De coisas muito eh, especiais. E então, em termos de, em termos de avaliação, nosso, no, nosso desejo é eh, poder contribuir com a construção de projetos que se possam colocar em movimento. Portanto, aqui está uma pequena apresentação eh, deste nosso seminário intensivo e desde já boa, boa bom seminário para todos os outros boa sorte para todos os outros hoje e sempre agora Emiliano por favor é no outro arquivo enquanto Emiliano se prepara e nos ajuda com a apresentação los eh, digo que hoje quero falar um pouco sobre memória. Uh, vou fazer uma discussão, uma reflexão sobre memória e também sobre patrimônio, matrimônio e fratrimônio. que é isso? Vamos ver, então, Emiliano. Aqui está. Bueno. Estamos falando de memórias vivas, não? E agora vou, portanto a ser uma reflexão e tomou como ponto de partida, volves eh, Antes Emiliano antes aí aí vamos vamos a ser assim eh, vou tomar como ponto de partida uma reflexão de Jacques Derrida que diz o conceito de memória é crucial. O que é isso? Es Por que o conceito de memória é crucial? Eu eh, diria para ustedes que o conceito de memória é crucial porque é um conceito, de encruzilhada. Muitos outros conceitos atravessam o conceito de memória. Então, a memória está em en uma encruzilhada a memória é atravessada por destruição, construção, é atravessada por história e memória, presente, passado, futuro, presente, espaço, tempo. E é sobre isso que eu quero falar com vocês. Então, nessa hora, Emiliano, vamos marchando, vamos nos colocando em movimento para que possamos falar sobre, ela, sobre a memória então não é isso um clique após o outro antes antes bueno se puedes é... bueno está aí aí está vamos mirar então a memória é atravessada por uma dinâmica que é assim. A memória contém esquecimento e memória mesmo. Ou seja, a memória é composta, uma parte de memória, outra parte de esquecimento. A memória também está em lá encruzilhada entre o individual e o coletivo. A memória também contém uma relação com o espaço Espaço e tempo. A memória também contém uma relação entre diferença e identidade. A memória tem uma relação entre presente e passado, a deterioração e a preservação, a história e a memória, a resistência e o poder. Aonde há poder, há resistência a doença memória, há esquecimento. A memória também eh, eh, sur, surge de uma articulação entre o novo e o velho. Não há possibilidade de uno eh, perceber o novo, sino por la memória. La memória é fundamental para que uno possa perceber o novo, eh, la novidade. E la, la memória também está em la base de uma possibilidade de revolução não há possibilidade de uma revolução de uma transformação que não seja por la memória por el acúmulo de la memória la memória também tem uma dimensão voluntária e uma dimensão involuntária la memória se se si, si, si nós outros não tínhamos a memória, seríamos repetidores, tenderíamos à repetição das coisas. A memória é a base de la liberdade. A memória pode ser acionada para a tirania. Há uma memória que é tirânica, mas há também a possibilidade de, de a memória ser acionada a favor da emancipação. De la libertação. A memória também está em en la encruzilhada, em en el cruzo entre permanência e mudança. el fixo e el volátil. Todas essas coisas estão em la crucialidade da memória. Por isso, uno pode dizer: La memória é um concepto crucial tem crucialidade. Eh, a encruzilhada, como se diz em Brasil, a encruzilhada é um terreno propício para os, enco os encontros, pero também para os desencuentros. Então, a memória tem crucialidade, pero a memória não tem um valor em si mesma. Tudo depende do que? a com o que vamos fazer com a memória? E é disso que se trata este nosso seminário. Se trata de falar de las memórias vivas, delas memórias potentes, delas memórias que têm possibilidade de construir futuros. A memória, isso é muito importante. A memória não está fixada em el passado não é isso. a memória tem na relação com o passado, pero a memória está em presente, está hoje, aqui e agora, e por isso a memória pode se projetar em el futuro. há a possibilidade de construção de futuro com base em la memória. el futuro não se hace del nada, não se hace eh, sem una base muy fuerte el futuro tiene una base en la memoria eso es importantísimo para todos nosotros eh, otra cosa es que la memoria siempre depende de una selección no se puede tener la memoria de todas las cosas entonces, si no se puede tener la memoria de todas las cosas, la memoria siempre implica en una selección, en una construcción, en una selección. Por eso se puede hablar de memoria voluntaria y memoria involuntaria, pero siempre es un proceso de selección. Luego, tiene la memoria una dimensión política fortísima, porque. Hace eleição, Hace, eh, eh, se pode fazer seleção, eleição, escolhas. Isso é importantíssimo para a compreensão da memória. Isso é importantíssimo para a lida com a memória. Uma outra coisa importantíssima: não se pode ter ingenuidade quando se trabalha com a memória. A memória não é campo para luz ingênua porque a memória tem possibilidade de construção, pero também tem possibilidade de destruição. Pode ser, como Jo disse, acionada a favor de la libertação, pero também pode ser accionada a favor de la tiranía. Então, no não está dado o que uno pode fazer com a memória, ou seja, todos nós outros quando trabalhamos com a memória, temos que Levar em conta sua dimensão poética, sua dimensão política e sua dimensão ética. A memória não nos, não nos dispensa de uma posição, de uma dimensão ética. Isso é muito importante. Agora, vamos adelante. Nicolás. A memória, podemos seguir, Nicol... eh, Emiliano, podemos seguir adelante. A memória, portanto, eh, coloca, tem a possibilidade de colocar as coisas, de colocar a vida em movimento. Por isso, a imagem de uma roda, de uma rueda, de, de algo que está em movimento, uma dinâmica que se faz com movimentação. Não, não, <laughs> antes de. Antes, Emília, aí, agora. Sim, sí, é uma rueda, alguma coisa que se coloca em movimento. Adelante. A memória trabalha com tensão, explosão, tensão, explosão. E agora quero seguir um mais adiante e ser uma outra reflexão. A memória, esta hora acumulada, instalará, em La Revolução de 1789, La Revolução Francesa. Então, não foi sua grande detonante. A memória pode ter uma possibilidade de transformação, pode detonar, pode contribuir para a inovação. E se agora seguimos? A memória onde cresce a história, que a sua vez a alimenta, busca o passado para servir ao presente e ao futuro. Devemos trabalhar de tal maneira que a memória coletiva esteja ao serviço da liberação e não la servidumbre de los homens, homens e mulheres. E aqui, então, temos a consciência de que quando trabalhamos com memória, hacemos votos temos que levar em conta sua dimensão ética. A memória exige de nós outros uma posição muito clara, né? Para onde queremos seguir? O que queremos fazer? Né? Que memória queremos empoderar? Que memória queremos? Com que memória queremos trabalhar? A favor de quê? Esta é a situação. Ou seja, repito, a memória não tem valor em si mesma. Tudo depende do que podemos fazer com ética. E nós outros queremos fazer com la memória eh, a construção de um futuro melhor. La memória pode ser acionada a favor da democracia. A memória pode ser colocada a favor de mais participação popular. Então, queda eh, claro para mim, eu penso que queda claro para nós outros, a importância da memória para os museus, para os arquivos para a questão do patrimônio. Então, esse esse é um tema importantíssimo. Os artigos, os artigos têm uma possibilidade muito grande de construção de uma de uma memória participativa, construtiva, com com mais democracia. Portanto, mesmo em nos tempos de pandemia, como temos visto ao longo de Laclau eh, a questão da de democracia, da de participação popular, da solidariedade, ha sido colocada de, de modo muito claro, muito forte, e os ar, arquivos comunitários e os museus comunitários tiveram um papel importantíssimo, tiveram e continuam tendo um papel importantíssimo em eh, las comunidades, tiveram um papel importantíssimo eh, por la construção de mais solidariedade. Então, vamos adelante. Agora, eu quero seguir para. Vamos, vamos seguir adelante. Não. Vamos voltar para um outro, outro arquivo. Seguimos, Emiliano. Vamos ver para ela arquivo dois. Sim. Podemos cerrar esse. Sim. E Emiliano, vamos para ela. El, eh, para o outro arquivo que habla do patrimônio-matrimônio. Pero enquanto Emiliano vai ao encontro do arquivo, eu quero hablar com você sobre uma questão. A memória, como eu já tem uma importância fundamental para a projeção, para o projeto de futuro. Mas. Eh, eh, Yo quiero asociar a la memoria la discusión del patrimonio. Nosotros tenemos en América Latina hablado mucho sobre el patrimonio. Y yo me pregunto, ¿qué es el patrimonio? Eh, siempre hablamos del patrimonio como si fuera una herencia paterna, alguna cosa que se transmite de una generación para otra generación. Y así hablamos sobre el patrimonio. Hablamos sobre el patrimonio como si fuera eh, solamente alguna, alguna cosa que eh, se transmite de una generación para otra y por tanto hay la dimensión de transmisión. Pero también tenemos en el patrimonio la dimensión de recepción. Emiliano, puedes eh, retirar o arquivo? Puedes? Sim? Isso. Então, hablamos sobre o patrimônio como uma herencia paterna e eh, a herencia tem uma dimensão de transmissão e outra de recepção. Não se pode hablar de patrimônio sem Eh, una transmisión y cien una recepción y si uno hace una recepción si uno recibe tiene el compromiso de continuar haciendo la transmisión entonces es transmitir recibir transmitir de nuevo y así por delante y eso es la base de la reflexión sobre el patrimonio eh, No entanto, eu me pergunto se não há em patrimônio uma dimensão demasiadamente patriarcal. Seria possível pensar por outro caminho? Seria possível? Seria possível pensar outras coisas eh, junto com o patrimônio? Seria possível pensar em uma herência materna e não somente em uma herência paterna? Haveria uma palavra que pudesse ser utilizada para ser referência à herência materna? Eu creio que sí. sim. Mas nem sempre falamos nestes termos. Eu quero falar sobre o matrimônio. O que é o matrimônio? Pensamos nós outros frequentemente que o matrimônio se trata de uma relação conjugal, de eh, eh, uma pareja. Eh. Pensamos o matrimônio nesses termos, pero olvidamos muitas vezes que em el matrimonio tiene una dimensión de bienes de, de bens que fazem eh, parte do matrimônio, por isso uno faz eh, um un, un matrimônio com separação de bens, união de bens e assim se vai adelante Mas eu quero pensar que em matrimônio não temos somente uma relação de parejas não somente isso el matrimonio también contempla a possibilidade de pensarmos uma herencia materna. Alguna coisa que se transmite também de uma geração para outra geração. Pero mira, eh, mesmo a de patrimônio como herência paterna e e hablando de matrimônio como uma herência materna, Estamos em perspectiva diacrônica. Sempre uma coisa que vem de um tempo para outro tempo, do passado para o presente, do presente para o futuro e assim por diante. Mas seria possível pensar em por outro caminho haveria a possibilidade de pensarmos eh, em perspectiva sincrônica e não apenas diacrônica? Como seria isso? Seria possível levar em conta uma sincronia e não somente uma diacronia? Seria possível pensar uma palavra para isso? Em termos, em termos de herência? Sim, eu creio que sim. Pero temos que inventá-la. Temos que criá-la. Me gusta hablar de fratrimônio. Que é el fratrimônio o fratrimonio é uma palavra inventada, é um neolo, neologismo, é uma criação, sim, sí. Pero é possível pensar em en, en, fratrimonio como uma herência fraterna: alguma coisa que se hace e se partilha aqui e agora, alguma coisa que se cria e se compartilha e se multiplica aqui e agora isso é o patrimônio. para lidar para lidar para trabalhar com arquivos com arquivos comunitários para lidar com museus comunitários me gusta chamá-los de museus sociais arquivos sociais portanto para trabalhar com arquivos comunitários e sociais para trabalhar com museus comunitários e sociais, a noção de patrimônio é produtiva, é criativa, é fértil, porque porque leva em conta não mais uma possibilidade patriarcal, não mais somente uma diacronia Leva em conta a possibilidade de uma sincronia, de um trabalho que se faz aqui agora, de uma partilha que se faz aqui agora. Isso é muito importante para o trabalho comunitário. Ou seja, por que de criar arquivos, de trabalhar com arquivos comunitários? Porque haveremos de nos interessar por memórias vivas em los museus comunitários? Porque significam uma partilha. Porque tem potência para a criação, para a multiplicação, aqui e agora. Isso é uma perspectiva não mais patrimonial somente, e sim fratrimonial. O fratrimônio aponta em uma outra direção, que é a direção de coisas que se fazem e se compartilham entre os nós. E o ele... Patrimônio é, portanto, eh, tem, portanto, essa dimensão de uma herança eh, entre irmãos, de uma eh, herança que se partilha entre irmãos, homens, mulheres e assim por diante. Isso para nós outros tem uma força, tem uma potência muito especial, muito forte. E é isso que me gostaria de dizer. Para todos que nos assistem. Ou seja, temos um desafio por adelante, pela frente, que é pensar na né, construção de herências fraternas, fraternales. Eu quero crer que para trabalhar em la América Latina, para trabalhar em arquivos comunitários e museus comunitários em América Latina, a ideia de herança fraterna é potente e aponta e tem relação com o bem-viver, tem relação com construções sensíveis, com construções criativas, construções férteis e é isso na base para as comunidades, para as variadas comunidades e estou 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 dirigindo eh, estou em lá direção do Museu da República e em ano passado recebimos uma coleção especial llamada nuestro sagrado nuestro sagrado esta é es uma coleção que é com que é composta de 519 objetos sagrados que han sido apreendidos por, for por forças policiais desde o final do século XIX até a metade do século XX, ou seja, por uma pressão e uma repressão do Estado as práticas religiosas de matriz afro-brasileiras, afro-brasileiras, ou seja, as práticas de candomblé, as práticas de eh, umbanda, as práticas de religiões de matriz afro-brasileira, têm sido perseguidas, seus tem, templos têm eh, sido invadidos. Né? destruído muitas esses, seus sacerdotes vão sido presos e também os objetos sagrados estão sido aprisionados. Então um grupo de sacerdotes sacerdotisas que chamamos de ialorixás, que são as sacerdotisas e babalorixás, que são os sacerdotes. Então um grupo de sacerdotes e sacerdotisas ha começado uma luta tremenda a favor da libertação dos objetos sagrados. E eles querido êxito, eles conseguido conseguido. E esses objetos sagrados sido transferidos para o Museu da República, a pedido dos sacerdotes e sacerdotisas. Então, em en 21 de setembro passado, do ano passado, os objetos sagrados hão entrado em, en, um ligado ao Museu da República. E nós outros nos demos conta. Nos demos conta que eh, para o trabalho com esses objetos sagrados não era possível eh, solamente uma perspectiva técnica tradicional. Era funda é fundamental trabalhar de um modo compartilhado. Então, ha é, sido necessário criar um grupo de trabalho de gestão compartilhada. Ou seja, para nós outros também se quedou claro que é um grupo de trabalho patrimonial um grupo de trabalho que, Leva em conta os diferentes saberes. É... Poderíamos falar de um grupo de trabalho decolonial, mas não é a palavra o que mais importa neste caso. O que importa concretamente é a prática, é a praxis, é como as coisas se dão, como se asse. E neste caso, hacemos um grupo de trabalho compartilhado que leva em conta os saberes. De Ialorixás, de, Ia de Babalorixás, levem em conta múltiplos saberes. Eh, então, trata-se de um aprendizado muito grande, porque, eh, mesmo em termos de restauração, de conservação, os eh, padres de santo, como dizemos, eh, os Babalorixás e as e a é que nos dizem como a ser, como se deve a ser, como se deve a ser para a conservação deste objeto sagrado, como se deve a ser para o registro, para uma documentação adequada sobre isso. E eu quero encerrar aqui dizendo que eh, a perspectiva do fratrimônio tem potência para o trabalho em los arquivos comunitários e em los museus comunitários. Agora, me gostaria de convidar Joana Dark Ferraz para que possa hablar sobre sua experiência. Joana Dark como yo, como doei. A Joana é professora da Universidade Federal Fluminense é uma amiga, muito querida e tem um trabalho em <coughs> campo de, de, sociologia, de... de... de sociologia, mas sociologia, tem uma experiência muito forte em el grupo que se llama tortura nunca mais. Então, vocês, Joana, eh... já Fizemos muitas coisas juntos e incluso o joy compartilhado um texto que Joana, que Joana a escrito e que é uma referência importantíssima para nós outros Joana então pido que pudesse falar sobre o tema e estou contento com tu a tua participação graças a Volvemos Gracias. a nos encontrar já já Há um ano. Gracias, Mário. Buenas tardes a todas e todos. Agradeço a invitação de meu amigo e companheiro de muitos anos, Mário Chagas. Felicito a Claxo por el evento. Agradeço la toda a la atenção dos organizadores de esta mesa: Nicolas, Ana Clara, Maria, Emiliano. É um gran, grande prazer compartilhar esta mesa com Nelson Cayé e Mário Chagas. O título, título da minha apresentação pre, é Movimentos Sociais: Artigos, Memórias, Fuentes e Pontes. Estamos na era da simultaneidade. Estamos na era da just, justa posição. Em na era dello cercano e lo lejano, de lado a lado. De lo disperso, Estamos em um momento em el que el mundo se experimenta, creio, menos com, como uma grande vida que se desdrolaria através do tempo, que como uma rede que conecta pontos e entre o Foucault. El cenário atual de Brasil Retrocesso político, social, econômico, etc., nos invita a alguns desafios em matéria de movimentos sociais. Entre eles, afirmar nossa independência, fortalecer nossa autonomia, promover a autogestão e, ao mesmo tempo, criar estratégias de cooperação entre nós. Ao nos conectarmos, no, ao nos conectarmos em nossas lutas e reivindicações, cruzamos nossas memórias coletivas. O passadas delas lutas deixa de estar isolado e se estabelece como ponte. Em esta trajetória, ela tibú como lugar de los recordos não tem la função de guardar el pasado, sino de incorporar el pasado a la vida amar ao futuro. El tempo derativo, derativo, não se encontra por não se conta por los dias, horas, anos, nem por la cronologia de los hechos. El artigo é tempo de vida, tempo que se inventa, inventa a si mesmo e cria al presente incessantemente. Quero hablar de estas sensações. Suspechas, aspectos da adoração que atravessam os campos de los recuerdos, donde não há ação, ação do espaço físico que se sobreponga al virtual, nem ação do passado ou del futuro que se sobreponga uno ao outro. El sociólogo Gabriel Tarde, em sua obra, La acción de los Hechos Futuros, nos invita a esta mirada deslachada sobre o tempo, como algo que vá mais além do sentido limitado das horas. Abra Gabriel Tarde entre aspas. Sou de opinião que não há razão para pedir ao passado, mas que ao futuro, a clave del enigma que oferece ao espírito a estranheza do real. E que se trata de completar, um por outro, Eso, estos dois extremos, a colocação primitiva das causas e o destino das de coisas. Isso é es tudo que me propongo mostrar. Em outros términos, a ação do futuro, que aún não existe, sobre o presente, me parece. Me parece nem mais nem menos concebível que a acción, acción do passado, que já que não existe, se si era com Adapto aqui o conceito de artigo como um lugar-tiempo em que as coisas são, porque nós aí las ponemos. Os tipos delas lutas e resistências de los movimientos sociales operan en la confluencia entre el sujeto e el objeto que se mezclan hasta desaparecer podemos considerá-los como, como uma fuente aberta para outros mundos possíveis. podemos caminhar en la perspectiva de la afirmación de las singularidades para escapar do encarcelamento provocado por la memória do horror produzido pelo Estado durante la ditadura empresarial militar brasileira e para huir do silenciamento cotidiano um dos de desafios dos de movimentos sociais contemporâneos é sentir la travessia de tempos que inventam el presente Trago aqui um dos momentos em que este aspecto se isso evidente, evidente entre nós. Um caso, um acontecimento, um momento que não se limitou ao evento. Algo ressonou com tanta força que foi mais além da existência, existência de uma pessoa. Um exemplo de como a singularidade dos instantes. Cria em nós forças multiplicadoras de ações e de afirmação da vida. Este é um fragmento da história de vida da ativista Inês Etienne Romil, 1942-2015, que recebeu a primeira medalha Chico Mendes de resistência do grupo Tortura Nunca Mais Rio de Janeiro em 1989. Inês formou parte do Comando da Vanguarda Armada Revolucionária, Palmares, VAR Palmares, e da Organização Revolucionária Marxista Política Operária, Poloc. Tinha 29 anos quando foi detenida. Durante 96 dias, entre 5 de maio e 11 de agosto de 1971, foi sequestrada pela ditadura e levada em cautivero à Casa da Morte, Petrópolis. Ali foi torturada, violada, abusada sendo a única sobrevivente deste de centro de tortura clandestino do regime militar que durou 21 anos de 1964 a 1985. Por favor, Emiliano, suba a imagem la casa dela morte. Inês foi obrigada muitas vezes a permanecer de desnuda em las salas deste de centro de tortura. Quando finalmente abusaram de todo o seu corpo físico, seus torturadores la deixaram quase sem vida. En la porta de la casa de sua irmã em Belo Horizonte, pesando 32 quilos. pero uma força singular, por uma força singular sobreviviu. Foi ingressada por la família e ali mesmo, em el hospital, foi oficialmente detenida. Com sua saúde parcialmente restabelecida, foi levada à la prisión femenina Talavera Bruce, em Rio de Janeiro, condenada à cadena perpétua. Essa foi la estratégia la família e de suas abogadas para librá-la de mais torturas e mortes. Por favor, Santiago, suba lá a primeira imagem de Inês Etienne Robin. Conheci a Inês Etienne Romeu, Romeu em 2007 e cada vez que mirava a essa senhora, me quedava quieta, admirada, assombrada e solidária com tudo o que eu havia vivido. Sempre recordei sua declaração, escrita em el, el Hospital. Em 1971, esta declaração foi entregada à à ordem de los advogados de Brasil em 1979, quando foi liberada por la lei de amnistia. Em este mesmo ano, foi encarcerada durante oito anos. Foi a última presa política. Liberada em Brasil. O relato completo pode encontrar-se em en os archivos do grupo Tortura Nunca Mais. Em suas palavras, um fragmento de sua de su declaração: Quando não me submetiam à tortura física, me destruíam mentalmente. Me puseram completamente desnuda ao amanhecer sob sobre cimento, cimento úmido quando a temperatura era muito baixa me golpearam várias várias vezes e me deram descargas elétricas em la cabeça nos pés nas manos e nos pechos. e havia sido condenada à morte que seria a mais lenta e cruel possível me violaram duas vezes e me obrigaram a limpar a cozinha completamente desnuda. Durante o tempo de mi cautiverio, intentei suicidar-me quatro vezes. Aun que vivi mom momentos em que ela creou que não sobreviveria, aun que tuvo momentos em los que preferiu não sobreviver. Quatro vezes tentou suicidar-se na casa de la morte. E nesse guardou os nomes de todas as pessoas que passaram por ali. Guardou meticulosamente cada detalhe, as imagens de los rostos de los torturadores, seus nomes, la ubicación geográfica desse centro de este centro de tortura clandestino, incluso. Revelou el mês aproximado, e quantos dias estuvo um camarada da tortura. Guardava el dia aproximado da morte de cada um que veia passar por ali. Guardava em sua memória los sonidos e las marcas de sua tortura, la última mirada e la morte antecipada que los acompanhava. E por isso oi Sabemos da de existência deste lugar. Graças a la for desta de memória, se han identificado os corpos de vários companheiros de luta e se ha denunciado a vários torturadores e a um médico. Aonde acude Inês nessa superfície de morte? Em este lugar destruído que ataca a sua vida a cada minuto? Com que forças recria Inês uma vida e a dada por morta por seus torturadores? Que havia mais além deste de corpo que isso que lá isso reinventar-se? Imagino que Inês, em as ocasiões em que estuve a borda da morte, recorriu à memória para recuperar a vida a memória potência. Que rellena a adoração. Por muito aterradora que for a sua história, a memória da adoração floresceu entre as pedras, os páros e as estrelas, como nos disse o poeta brasileiro Manuel de Barros, em Fragmentos de Canções e Poemas. Por favor, suba a imagem, Emiliano, suba a imagem de Inês. Em 2012, me resultava, me resultava estranho vê-la, vê tão frágil em sua verreis. Tinha graves problemas neurológicos e necessitava dela apoio de sua irmã para caminhar. A imagem que tinha de Elia era completamente diferente. Que se a serles, se a várias perguntas, porém sua presença me respondeu a quase tudo, e também seu silêncio. Antonin Artaud, pensador e teatrista, actor e poeta francês, que também tuvo seu corpo aprisionado e flotando sobre o espaço da morte e do hospício, nos invita a mirar, los movimentos afirmadores da vida, las possibilidades. Que se nos oferecem em aqueles momentos de quase morte física. Arthur disse: Se o teatro está hecho para permitir que nossas repulsões cobrem vida, uma espécie de poesia atroz se expressa através dos estranhos actos em los que las alterações do hecho de vivir demonstram que a intensidade da vida está intacta. E que bastaria conduz, conduzir-la melhor. Por mais que e, e, si, si Ramos mária em fundo, nos dá medo uma vida que se desarrolhe por completo é o signo da verdad, verdadeira Marria. Apoiada solo em sua memória, Inês se recria, recrea, intensidade da vida esta tica ataca ela força destructiva e abrumadora dela estado se constrói a si sí mesma outro corpo Ela incorpóreo dela memória el corpo sem órgãos entre entre comilhas lo que queda quando tudo mais ha sido eliminado Deleuze Guattari, mil platôs esta mulher recupera com uma mária aquele corpo que se há que já se considerava morto e traz à vida a muitas companheiras mortas e desaparecidas todavia em al hospital em 1971 completamente debilitada fisicamente registra tudo que lo há bebido este é é o efeito do evento em nós. É o que nos permite desmontar os códigos e recriar-nos infinitamente em diferentes territorialidades e temporalidades. Esta mesma máquina de terror de, del Estado que golpeou a Inês e a muitos desta de, de geração permanece cada dia tentando destruir, destruir-nos tentando arrebatar-nos a intensidade da vida, como a poesia de Arthur, que reaparece quando o lado malo das de coisas deseja asfixiar-nos. Há em estos artigos e testigos muito mais vida que morte, muito mais maria que encierro, muito mais acontecimento que hecho. E muito mais em sonho que ordem. Estes ativos e relatos estão llenas de uma diversidade de objetos: declarações, informes, actas, cartas, recortes de periódicos, fotografias, livros, películas, películas botões, blusas, pancartas e relatos como aldeinês. Assim como também estão em eles, las presenças, las ausências, as desaparições, los corpos desaparecidos e clandestinos que há mais de meio ciclo la máquina estatal produz e intenta esconder. Nossos artigos são as marcas de la tortura, los recuerdos de los muertos, los relatos orales, las dedicatórias de livro, incluso el silêncio de aqueles que não tinham a nadie que lhes recordara. Como se sentavam, como se vestiam, que lhes gostava e que sonhavam. ela aparato de repressão em Brasil nunca ha sido desmantelado. A violência contra os corpos negros, morenos, campesinos, reminiscentes de esclavizados, os llamados quilombolas, indígenas e favelados, sigue intacta. Todos os dias caem corpos e desaparecem outros. As comunidades que hoje lutam por la memória de seus mortos e desaparecidos entrelaçam, em el tempo, los dolores del do pasado con los del presente. A estas estratégias fascistas de eliminación de, de lo prescindible. Se unem as práticas de silenciamento dos meios de, de comunicação vinculadas ao grande capital, políticas claras de negação da memória, de, de debilitamento e submissão ao poder. Não há um lugar específico para estas torturas. São refinados e difusos, ligando a todo o território donde vivem os pueblos. És um campo de exterminio ao ar livre. Pero nos intentos de assediar, silenciar e negar estas existências, não há não han tenido êxito. Outros meios, chamados alternativos, atuam com força em los territórios destes movimentos. En este ponto, el universo virtual é fundamental Serve, serve, serve de respiro em um momento em que o ar está tão contaminado. Sin embargo, estes, estes relatos não se limitam ao, aos dolores. Se todo preso é um preso político, se todo desaparecido é um de, desaparecido político, alternativas de fortalecimento. Pontes de afeto e solidariedade entre nós fortalecem e reinventam o passado através das resistências do presente. São movimentos que não atuam através da representação. Nadie pode representar um ninho morto ou desaparecido. Nadie pode representar el hambre e a enfermidade. Os buses atascados a violência policial e os mais de 600 mil mortos da pandemia em Brasil. Essas vozes dos mortos e desaparecidos ressoam pelas vozes de seus familiares e companheiros. Se si toda esta violência é es criada para sermos tristes e infelizes, a intensidade de desta luta produz outros modos de existir coletivamente. Não são vítimas, são atores. Ao denunciar e a ser públicos seus dramas privados, os membros, de membros da família, aportam ao coletivo a responsabilidade de dar testemunho. Não foi por el coletivo, coletivo, que Inês sobreviveu, que guardou 32 e quilos de memória? Não era seu corpo só uma memória armazenada para a força de coletivo? Não seria inês la testigo de tantos companheiros que se han ido? Ampliando o conceito deste testemunho, a filósofa brasileira jeanne Marie Gagneban invita a los investigadores de temas tão pesados e cruéis à responsabilidade ético-política de assumir o testemunho del outro como próprio, a romper o aprisionamento, aprisionamento provocado por el espaço-tempo cronológico e la epistemologia entre sujeito e objeto, deixamos de situar-nos solo como oyentes e nos convertimos também em testigos, em testigos. Em aqueles que levam adelante a memória do outro, entre comillas, não por culpa ou compaixão, senão porque só a transmissão simbólica assumida a pesar e a causa do indecible sofrimento, só esta reapropriação reflexiva do passado. Pode ajudarmos a não repeti-lo interminabilmente, se não atrevermos atre, atrevernos a traçar outra história, a inventar o presente. Ao lo longo deste de tempo, estendido pelo modo de existência colonial, estamos inventando modos de afetar los que nos rodeiam. De unir o dolor individual com a força delas lutas coletivas. Desde os anos noventa em Rio de Janeiro, inúmeras madres e familiares se han organizado contra a violência policial em las favelas. Entre elas, las madres de Acari, las madres de Candelária, las madres de Vigário Geral. La dictadura trajo consigo el Esquadrão de la Muerte. Organização paramilitar aún ativa, junto com outras desse perfil, como a milícia. Entre estes 30 anos, o movimento ha é crescido, al igual que a violência policial. Bajo o vil argumento de acabar com o narcotráfico, uma verdadeira guerra amplia la violencia contra los pobres, los negros, indígenas, quilombolas e los habitantes de los barrios marginales más conocidos como favelas. A cada cuerpo que cai, a cada cuerpo que desaparece, nasce una nu una nueva familia en las calles, reforzando los movimientos existentes e criando outros. El dolor Sai de lo privado e gana o domínio público. O luto se convierte em luta, nós decimos. A estes movimentos se unem outros, com a criação de grupos de dança, teatro, música, talheres pré-universitários comunitários e museus em la favela, las favelas. Recentemente, para combatir a pandemia, surgiu o a Rede de Solidariedade em Las Favelas. Esta rede está formada por quase 70 coletivos dispersos por la cidade. Añadimos a este artigo os nomes de estos coletivos. Se criou em 2020, em combate à pandemia, reunindo vários coletivos existentes e outros novos. Muitos deles se conheceram, se conheceram em os distintos frentes de lutas anteriores à pandemia. Conversam entre si, sí. articulam negociações com o governo, compartem ex experiências, dolores e alegrias. La rede de solidariedade em favelas, por sua importância social, recebeu do grupo Tortura Nunca Mais Rio de Janeiro, a 33 medalha Chico Mendes de la resistência de emergência em tempos de Pandem pandemia e genocídio, el dia 1 de abril de 2021. Esta medalha é oferecida anualmente a pessoas ou entidades que, esse ano, se han destacado por a defesa dos direitos humanos. Humanos, por direito à vida e, sobretudo, por pessoas ou coletivos mais vulneráveis e necessitados de visibilidade. O Grupo Tortura Nunca Mais é um movimento social criado em 1985 por familiares afetados e pessoas sensíveis, aqueles que que lutaram contra a ditadura empresarial militar brasileira. És uma referência la luta por la memória da ditadura. Vou apresentar dois vídeos muito curtos em esta cerimônia da medalha del grupo Tortura Nunca Mais, com testemunho de dois coletivos integrantes da rede. Por favor, eh, Emiliano subir os vídeos. Olá. Olá, Gisele. Olá. Tudo bem? Tudo. É, sou Gisele Martins, moradora da Maré, comunicadora comunitária. Já lá no início da pandemia, a gente já seríamos nós moradores de favelas, povo negro, povo empobrecido pelo capital, pelo Estado, né? Estado terrorista, já sabemos que seríamos nós sofrendo é, os piores momentos dessa pandemia, porque, historicamente, a gente não tem nenhum direito à vida. Né? A gente já não tem água, não tem um direito à casa, não tem um direito ao saneamento, não tem um direito a uma saúde de qualidade. Então, por isso a gente começou a se auto-organizar, e aí a gente na Maré, em frente de mobilização da Maré, junto a 20, mais de 20 todos isso é histórico, apesar de um momento tão duro de uma pandemia, e apesar de um momento tão duro de um país é, que sofre inúmeros, inúmeros retrocessos políticos e tendo um presidente que declara guerra contra nós, pobres, contra nós, militantes, contra nós, defensores de direitos humanos e da vida porque nada mais a gente faz a não ser a vida. A frente de mobilização da Maré, durante um ano, né, a gente está agora em março, atendemos mais de 4 mil famílias com alimentos, e com cestas de alimentos, com remédios, outras pagando enterro, e aí é muito duro é, viver esse momento, né, Pagar enterro de pessoas que nem dinheiro para enterrar, tem os seus familiares que estão morrendo de Covid. Máscaras, álcool, além de lutar contra o tiro, além do direito à água, né? que a gente está sem água na favela, além de lutar contra a fome e a Covid, é muita luta. Mas ainda assim, é muito bom ver aqui todo mundo, nós que somos movimento, que somos povo, que somos povo, que tem na sua ancestralidade a luta coletiva, né? É muito bom mais ainda estar sendo nós todos e todas sendo homenageados por esse grupo, que é o Grupo Tortura no um Campo de Luta por Memória, Verdade e Justiça, ainda mais se falando numa data como hoje, é, que tem um presidente aí que. Lembra a ditadura como algo a gente precisa dizer: ditadura nunca mais. A gente precisa dizer todos os dias que queremos o direito à vida e que esse direito à vida lutaremos e conseguiremos cada vez mais, lutando de forma autônoma, coletiva, junta, radicalizada, humanitária. Viva ela, apesar de tudo que a gente está enfrentando. Viva a nunca mais e vamos juntos sempre. Gritar: Favela Vive e ditadura nunca mais. Vamos juntos. Muito obrigada, Tortura Nunca Mais. Em nome da Frente Maré. A gente que agradece, Gisele. Boa noite. Vocês me ouvem? Tudo certo? Beleza. Bom, meu nome é Júlia Dionísio, eu represento a articulação de coletivos populares de Santa Margarida. É, a gente atua na região de Cosmos, Paciência, em Uaíba, Santa Margarida, né, aqui na zona oeste do Rio de Janeiro. E a nossa, a nossa articulação ela teve início em 2020, não é, de, é, diante do, do caos pandêmico que se instaurou nas nossas comunidades, no Brasil e no mundo. Mas a nossa articulação ela, e as nossas ações, é claro, né, elas dependem da ação conjunta de várias outras entidades, de vários outros coletivos, inclusive a TED de Solidariedade, que está aqui presente. Nós atuamos, né, nós é, é, recebemos muitas, muitos recursos da TED de Solidariedade. Bom, em nome do nosso coletivo, né, eu faço uma saudação aos coletivos, às organizações, às entidades, aos companheiros e companheiras aqui presentes. É, agradeço muitíssimo a organização pelo reconhecimento, a gente nunca imaginou que possamos receber esse tipo de reconhecimento depois de tanto trabalho. É, a nossa articulação, junto comigo, né, recebem essa essa honraria. É, o Coletivo de Mulheres é, Margaridas, a, o Coletivo de Educação Popular Margarida Maria Alves, o Pré-Vestibular Popular de Santa Margarida, é, Unidade, na verdade, Núcleo, é, da UNEAFRO UNE do Rio de Janeiro, né, é, núcleo Margarida Maria Alves, e é claro, a Cine, Biblioteca Popular de Santa Margarida. Bom, nosso, todos os nossos coletivos, a gente tinha inicialmente né, uma. nossa organização estava sempre voltada para a educação popular, para a organização de atividades culturais, mas que diante da pandemia, né, diante da, da ausência, inabilidade, falta de vontade política do Estado, a gente passou a se organizar. Em busca né, da, da distribuição, da coleta e distribuição de doações para as famílias carentes aqui da nossa região. A Zona Oeste está sempre precisando de muito, de muito apoio, principalmente nesse momento. Então, a gente tem aí uma demanda muito grande de por doações e, é claro, uma necessidade muito grande de apoio e da construção de novas redes. Então, participar desse evento. É, é, tem justamente esse sentido de a gente construir mais pontes e mais redes com outras articulações. Então, faço aqui novamente a saudação a todos os coletivos e colegas, e, e, e organizações e entidades aqui presentes. Novamente a organização do evento, muito obrigada por essa honraria. E é claro. Faço o pedido para que, para que nossas ações de solidariedade nunca se distanciem das nossas premissas políticas. Então, a gente ter sempre em vista que a solidariedade anda de mãos dadas com os nossos princípios de desconstrução das desigualdades sociais, da superação dessa, dessa sociedade de desigualdades, dessas grandes dificuldades. Então pensar sempre que as nossas ações de solidariedade têm o objetivo de transformação social e de produção de mudanças sociais contundentes para as nossas comunidades, né, e para claro, para toda a sociedade brasileira. Então é isso, mais uma vez muito obrigada. Saudações a todos os colegas, eu espero que a gente possa construir novas pontes aí. E vou terminar a minha fala, é claro, lançando aqui é, que a gente precisa sempre ter em vista que esse Estado de genocida nunca esteve do lado das comunidades mais vulneráveis. Então, temos sim que levantar a bandeira do Bolsonaro genocida, do impeachment, já da vacina para todos, e é claro, viva a ciência, viva a Fiocruz. E muito obrigada, gente. Boa noite. As declarações de estes coletivos em el, el Ato de la Medalha. Del 1 de abril de 2021 são muito potentes. De eles se depre la desprende a importância da autogestão, lá independência, lá autonomia e a solidariedade. O tema del movimento é nós por nós, em português, nós por nós. Vemos em estes testigos a invenção coletiva da vida social, um combate poético de, de estes corpos massacrados por el caos provocado pela pandemia e por la indiferença histórica de los governamentais. governamentales É o acto de hacer poesía cuando nada más se a ser poesia quando nada mais se adiere à la vida, como nos disse Antônio Arthur, quando a criação aparece em seu momento mais cruel, é o momento em que tudo se destrói. É o teatro da crueldade frente à crueldade do Estado e do, e do capital. Em palavras de Arthur, todas nossas ideias sobre a vida devem ser tomadas em um momento em que nada se adhiere à vida. E esta dolorosa ruptura é a causa de que as coisas se vendem. E a poesia, que já não está em nós outros e que já não podemos encontrar em en las coisas, reaparece de repente em lado mal e las coisas. Nunca hemos visto tantos crimes cuja estranheza gratuita só pode explicar-se por nossa por nossa impotência para possuir, possuir a vida. Nós por nós outros ou nós por nós traz em si a potência de possuir la vida, de, definido por Nietzsche como a memória do futuro ou a memória potência, que utiliza o passado em seu sentido supra como força de contra Resignação. A memória não se trae em sua miséria, dolor ou dever, sino como uma experiência singular que atravessa o tempo, permitindo-nos activar aquilo que leva como potência poner lo acontecido, incluso em seu horror, ao serviço das forças que impulsionam a vida. La memória, captura, capturada e ressentida em dolo, dolor, aprisionada por suas marcas, reativa e moribunda, cuja risa é irônica, rencorosa e vengativa, diminui seu poder de força sobre nós quando assumimos que é em lo coletivo que somos fortes. La memória. Que afirma la vida e une os atos de criação, põe de relieve as micro-resistências e as práticas cotidianas contra insurgentes, que se reinventam em coletivo. Sobrevive à tortura, ao abuso, ao encarcelamento, encarcelamento e à miséria, e se propaga em telas, redes e rizomas. Ao agregar as forças de contrarresignação, criamos dentro de nós outros pontes de afeto. E assim, assumimos outra memória, a memória potência, a memória do futuro. E é em este sentido em que podemos incitar a experiência da rede de solidariedade, do grupo Tortura Nunca Mais e de tantos outros coletivos, como um dispositivo portador de uma vontade mágica de possuir a vida. Muitas graças. Graças Joana por sua apresentação. Então, seguimos aqui nesta construção e apontando a direção do futuro, essa memória potência, essa memória criativa que eh, tem a possibilidade, a capacidade de articular a poética e a política e a ética na direção da construção e na direção do futuro. O futuro é eh, um futuro pleno impregnado pleno de vida isso sim, isso há a diferença né que me gusta decir que um museu que não sirve para a vida não serve para nada na mesma coisa podemos hablar sobre os arquivos os arquivos que não servem para a vida não servem para nada, isso é uma questão fundamental para nós outros em Claxo pensarmos quando falamos sobre memórias vivas, arquivos e museus comunitários, pensar que os arquivos e museus comunitários têm que estar a serviço da vida. Isso faz toda a diferença e o que vimos aqui é exatamente isso. Bom, agora me gostaria de invitar Nelson Caier Olá Nelson. Olá. Boa tarde. Boa, tarde. Boa tarde. Sim, Nelson é ex-colombiano, é brasileiro, colombiano <laughs> e é docente em Colômbia e aí é um doutorado em Brasil em é um programa de pós-graduação de museologia e patrimônio. Aí é teu uma tese maravilhosa e que habla sobre os museus caças e também sobre eh, museus casas populares, museus casas de resistência, museus casas de invenção e in, incluso de eh, projeção em futuro. E eu penso que o diálogo está dado com a apresentação que Joana ha então agora. Então, Nelson Caier. Muito obrigado. Eh, bom, bom. Bueno, muchas gracias. Eh, muchas gracias para todos y todas. Eh, primero quisiera a dar un agradecimiento pues, a, a Mario por la invitación y para mí es una honra estar con Joana, con él en esta mesa. Y agradecer al grupo de trabajo de, de la Claxo y pues, todo el trabajo que hay detrás de esto es enorme y de verdad muchas gracias y también pues, a todos los asistentes que están hoy participando este, de esta sesión del seminario. Entonces voy a colocar una presentación para empezar con con lo que voy a trabajar para, para mostrarles a todos y todas. Eh, mi idea hoy es eh, poder eh, mostrar eh, un trabajo relacionado con eh, pues, mi tesis doctoral, mi tesis de investigación, pero pensado, reflexionada desde esta, desde esta sesión. Eh, si, si se está viendo ahí, me podrían decir, por favor, qué pena solo eso. Si me podrían decir si se está viendo. La pantalla, si ¿sí estoy proyectando. ¿Alguien me puede hablar para decirme si está proyectándose? ¿Sí? ¿Aló? Que no, no puedo ver desde acá si se está proyectando, ¿sí? Ah, perfecto, listo ya. Listo, ya, ya, ya. Entonces, eh. eh bueno, esta es una breve presentación. La casa, el, el proyecto se llamó Musealización de la Casa 444 en Bogotá. Eh, esa es una casa ubicada en el centro de la ciudad de Bogotá. Eh, y es una casa, eh, digamos, en todo el casco histórico colonial de Bogotá. Es un casco histórico que tiene más o menos unos casi 400 años de historia. Ahí hay casas más o menos desde el siglo XVI en toda la Fundación Española de Bogotá, porque la primera Bogotá eh, prehispánica antes de la llegada de los españoles quedaba en otra ciudad llamada Funza, que es muy cerca de Bogotá. Este es el casco histórico. Y básicamente yo me propuse analizar las propuestas de musealización de esta casa por medio de un, un estudio histórico que más o menos va de 1888 a 2020 en todos los usos y transformaciones de esta casa a lo largo de, de su historia. Hay unos eh, elementos de, con los objetivos específicos. Voy a pasar rápidamente esto, ahí están. Y eh, hay unos referentes que fui usando para poder desenvolver este trabajo. Entonces eh, hablar del tema de casa histórica, desde de la discusión de casa eh, y lugar de memoria ligado al concepto de, de, de museo. Eso está ahí en la tesis. Eh, quien quiera verla, pues está en los elementos del, del en los estos del seminario. Es muy fácil consultarla por la página web del programa de posgrado de, de museología y patrimonio de la UNIRIO. Yo también puedo dejar el link acá en el chat más tarde. No hay ningún problema. Eh, esta es, pues, digamos como otro referente importante para hablar de casa museo, museo casa, que parecen lo mismo, pero no lo son. Eh, a partir, eh, los museos de casas históricas, en todo este debate que yo planteé, planteé una división entre casa-museo y museo-casa. La casa-museo como una casa eh, re, que rinde homenaje a un personaje o personajes ilustres eh, de la sociedad. Y el museo-casa pensado como una casa que si bien fue una casa histórica que tiene una relación posible entre un personaje, eh, en su museografía, en su puesta en escena, no rinde específicamente un homenaje a un personaje, sino que son casas que funcionan como museos, pero que trabajan diferentes temáticas eh, de comunidades, de territorios relacionadas con artesanía, eh, vida social, costumbres, tradiciones. Bueno, hay múltiples cosas eh, y múltiples elementos relacionados con con ese tipo de museos. Tanto casa museo como museo casa son casas históricas, pero una, pero no toda casa histórica es un museo. Para que una casa histórica sea un museo, tiene que tener funciones de museo, es decir, tiene un horario, una reserva, eh, tiene que tener una, una puesta en escena, un trabajo relacionado o pensado desde la museología. Eso es muy importante, tiene que tener esa intención. Eh, y aquí hay una discusión permanente entre el concepto de museo y memoria individual y colectiva de, de estos autores que estoy planteando acá. Después, en esa discusión, viene el concepto de musealización. Desde eh, de diferentes actores, de las eh, diferentes perspectivas de musealización, el concepto de patrimonio, eh, eh, patrimonialización, porque musealizar casas tiene unas connotaciones particulares distintas a las de musealizar un, otro, otros lugares. Es decir, cada categoría de museo en la museología tiene maneras diferentes o debería abordarse de maneras distintas y particulares, a pesar de que. Eh, los procesos eh, aparentemente sean similares. Entonces, hay unos enfoques de la musealización, hay un enfoque de musealización que básicamente se dividen como en tres grandes eh, eh, vertientes, una que habla de una musealización en cuatro pasos, otra de tres, esa fue la que tomé un poco yo, y eh, la musealización de, de, en el sitio, de museos de sitio que tiene otra lógica y se, se plantea de otra manera. Entonces, eh, lo dejo por ahí un poco, es como un elemento teórico. Bueno, el otro elemento importante es pensarse, en, en Brasil se dice museo G-Percurso, eh, ese es el nombre que se da en, en diferentes lugares a este tipo de museos, eh, más o menos en el español yo lo planteé como museo de ruta, eh, literalmente significaría museo de recorrido en español, pero no lo quise traducir así porque eh, no hace mucho sentido pensando que todo museo implica necesariamente un recorrido. Entonces, en el contexto brasileño tiene una connotación, en el contexto de América Latina habla española, tiene otra. Entonces, por eso lo traduje más o menos como museo de ruta. Eh, y eh, esas discusiones de este tipo de museo que planteé eh, para esta casa, para musealizar esta casa, tienen condiciones relacionadas con territorio, territorialidad y un concepto eh, que se ha trabajado. Eh, eh, a partir de, las, de los aportes en parques naturales del siglo XIX pero que se ha desarrollado en México eh, desde los años 90 eh, que se llama hoy Interpretación Temática y la Curaduría Interpretativa trabajado por Manuel Gándara y Alejandra Mosco en, en México entonces mi idea era plantearme hacer como un quiebre, un quiebre en términos del, del planteamiento relacionado con lo que tradicionalmente se plantean las para las casas eh, históricas que son museos, o sea para las museos casa o, o las casas museo, en los cuales se piensa estos museos desde la perspectiva de rendir homenaje a figuras ilustres, figuras eh, de renombre, figuras eh, heroicas o políticos o personalidades principalmente de los sectores dominantes de la sociedad, en el caso mío yo me pensé eh, esta musealización desde la lógica de pensarse casas, museos, museos, casa, que eh, se centren en la reivindicación de las memorias eh, de personajes o de comunidades de sectores populares. En este caso, esta casa eh, está cruzada a través de sus casi 90 años de existencia, la que, la que, la que yo trabajé, la que investigué. Eh, por múltiples eh, elementos relacionados con su historia. Es decir, dentro de su historia vamos a ver eh, que hay cruces relacionados con eh, personajes eh, de mucho dinero creando ellos de la casa y personalidades populares. Ahorita enseguida voy a hablar de eso para mostrar como esos pliegues y esas contradicciones y Que existen un poco relacionados con, con esta casa en particular, pero esa es la problematización que planteé y eh, la apuesta la eh, de la musealización de esta casa, la propuesta de musealizar esta casa, desde la lógica de un museo de ruta, que es más o menos parecido a la propuesta de un museo a cielo abierto, aunque con otras particularidades, eh, liga esta casa a otras casas, a otras colecciones y otros personajes, que también es un quiebre en la matriz clásica eh, de musealización de casas, que ese es el el debate que, que ahorita quiero colocar un poquito hablando de la historia de la casa. Entonces, eh, para hablar un poco de la historia de la casa, esta casa fue residencia familiar entre 1928 y el 35. Eh, antes de esta casa, que ahorita voy a mostrar sus fotografías, en esta casa había un gran casarón colonial que probablemente fue hecho en el 18, 17, no lo sé con certeza, no he, no he podido en, en la documentación que tengo ir más atrás de 1834. Entonces, eh, no sé exactamente la casa colonial cuándo fue construida, pero sí encontré que la casa colonial fue derrumbada en 1928 y se sustituyó por dos casas gemelas de corte republicano. Eh, en el Brasil eh, se diría ecléctico, estilo ecléctico, se en Brasil. Eh, y para, para América Latina en general se habla de, de, de estilo republicano. Esas dos casas sustituyeron la casa colonial. Esta casa, que es una, una gran casa grandísima, que iba eh, pasada de, de cuadra a cuadra, de cuarterón a cuarterón, en Brasil se diría. Y eh, esa fue mil, en 1928, construida por una familia, eh, la familia Calderón, Calderón Tejada. Ahorita vamos a mostrar un poco los personajes de esa casa, eh, de esa familia. Hasta 1935 funciona como residencia familiar. Ahí viene la construcción de una clínica, 1935 al 63. Y ahorita voy a hablar, ese periodo es el periodo que tiene más contenido. Eh, de fotográfico porque está atravesado por unos hechos que marcaron la historia de Colombia y con un personaje popular muy importante que ahorita la va a mostrar. Después la casa fue inquilinato entre 1963 y el 86. Después la Universidad Autónoma de Colombia la adquiere en 1986 y se mantiene, funcionó ahí hasta 2002 algunas dependencias, pero la casa se deteriora y entra en relativa, ¿no? Eh, desde 2002 hasta 2008, en 2008 hay un proceso de restauración hasta 2010 y de 2010 hasta hoy eh, en la casa funciona la dirección de la Universidad Autónoma de Colombia, la Rectoría y otras dependencias. Entonces, en torno al trabajo eh, de investigación de la casa, logré encontrar un acervo fotográfico que fundamentalmente nos va a mostrar la casa más o menos de 1936 hasta hoy, en diferentes momentos pasando por diferentes usos y eh, por diferentes coyunturas políticas e históricas relacionadas con, con el país, con Colombia, y pues que se relacionan de alguna manera también con este tema de América Latina. Esto es fundamental porque esta casa, eh, sobre esta casa en la que muere, como ahorita voy a mostrar, un personaje relevantísimo para la historia nacional, la historia colombiana, que parte en historia nacional del el asesinato de este personaje, nunca había sido investigada sobre ella en general, nada se había escrito, entonces es un tema de memoria fundamental y un tema de memoria que las élites y los sectores dominantes no querían eh, eh, mostrar, no han querido mostrar nunca o no han querido impulsar eh, porque eh, digamos que toca ampollas, toca llagas muy sensibles, eh, heridas muy sensibles de la sociedad colombiana. Ahorita voy a hablar un poco de eso y mostrar. Eh, entonces, eh, la casa en cuestión es esta casa: es una casa de dos pisos de corte republicano donde funciona de la rectoría. Yo la llamé Casa 444 porque en esa casa la nomenclatura es 1244, la dirección es calle 12, número 444 en Bogotá, y eh, es por eso que la, la, la nombré de esa manera en mi trabajo. Eh, los dueños iniciales de esa casa eran estas dos personas, eh, eh, 1888 Aristides Calderón Reyes, que está acá político medio liberal pero de corte conservador de finales del 19 del, de, del departamento de Boyacá en el oriente colombiano compra la casa y ahí la compra para habitar con su esposa eh, Ana Rosa Tejada. Eh, de Calderón, ellos dos están ahí con su familia, él muere en 1891, ella posiblemente murió hacia mediados de la década de los 20, probablemente 1325-26, y eh, ellos, eh, eh, digamos, de alguna manera eh, heredan su, la, su casa a su hija Lucila eh, eh, Calderón Tejada, que se casa con el médico Manuel Cuellar. Eh, Manuel Cuellar junto a otro cuñado eh, mandan demoler la casa en 1928, él era médico, mandan demoler la casa colonial y construyen la casa republicana que, estaba, que vimos anteriormente. Entonces ahí, ahí hay otra connotación de toda la familia y la descendencia de estos dos personajes, que son personajes de la élite, eh, de mucho dinero que viven en el centro de Bogotá cuando el centro de Bogotá era un barrio de las élites. Eh, Luego, eh, la casa, aquí la estamos viendo. Esta es la casa 444, la blanca con, con, con rejas, puertas y ventanas verdes. Y la casa del lado, que es la hoy, hoy en día es la nomenclatura 430. Esta casa del lado eh, eran las dos casas gemelas construidas por los dos cuñados que ustedes la pueden ver ahí. Eh, aquí es de otro lado, de otro ángulo, la misma calle, la calle 12 al lado de la biblioteca Luis Ángel Arango. Esta misma calle, ahí la pueden ver, por eso coloqué la anterior, es la comparación, pero en 1936, entonces al lado izquierdo ya no está la biblioteca Luis el Arango, sino el Paráceo de la Anunciatura Apostólico, que ahorita voy a hablar de él, que, que pasó con él en 1948, esta casa que es la Casa Republicana de la Biblioteca Luis el Arango, que existe todavía, y la calle que fue transformándose. Esta casa de la esquina ya no existe, ahora es un edificio, ese edificio... Como lo puede, ya queda un vacío, solamente está una casa de un piso que la pueden ver al lado. Esta fotografía es más o menos de 1936. Entonces, eh, en 1935, estos dos médicos, el del de, lado izquierdo de frente, eh, el señor es un señor de, del Partido Liberal, eh, el señor se llama Carlos eh, Venegas, ¿sí? Y el del lado es el, el médico Agustín Arango Sanín, del Partido Conservador. Fundan, eh, arriendan la casa, arriendan primero la casa en el primer piso, arriendan la casa del lado de la gemela y arriendan la otra casa de un piso que vimos en la fotografía anterior. Arriendan las tres casas en el lapso de dos años y fundan la Clínica Central. La Clínica Central es un, digamos, un centro médico privado muy importante en todo el tema de la innovación médica en Bogotá. Y aquí está un poco el equipo médico de esa, clín, de esa casa. Entonces, el otro uso es este de ser clínica. Eh, durante el funcionamiento de la casa como clínica, ocurre un evento particular, y es que el 9 de abril de 1948, este personaje, que es el personaje popular al que me referí varias veces, Jorge Eliezer Gaitán Ayala, eh, eh, sufre un atentado en la, muy cerca de la clínica. Eh, le, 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 lo impactan con, con tres tiros, dos en la espalda y uno en, en el cerebro. Él era un líder socialista, eh, candidato a la presidencia de la República, eh, adscrito al Partido Liberal, porque él pensaba que a través de esa plataforma podía eh, crear la posibilidad de que el Partido Liberal fuera el Partido del Pueblo, lo consigue de alguna manera y el Partido Conservador eh, convertirse un poco en el Partido de la élite. Eh, siendo candidato a presidencial eh, en el 46, pierde las primeras elecciones y ya, ya entrando en las segundas elecciones que iban a ser en 1950, eh, hay una, parece una, toda una operación de conspiración entre la CIA, el partido, la élite del Partido Liberal, la élite del Partido Conservador y la Iglesia Católica. Eh, la operación de la CIA se llamó Operación Pantomima y lo asesinan. Entonces él sufre ese atentado y para en la Clínica Central. Entonces en la Clínica Central recibe los primeros auxilios. Una vez él sufre el atentado en la carrera séptima, la clínica entra en convulsión. Entonces, aquí está la población apostada en las puertas de las dos casas gemelas que eran la clínica en ese momento, eh, reclamando, preguntando por la suerte de Gaitán. Eh, la calle que podemos ver ahí está al fondo, en esta parte podemos ver la, la, la casa donde funciona la clínica, toda la gente, eh, pues, digamos, comienza a reunirse en el centro y aglutinarse, sobre todo los gaitanistas que estaban preocupados por la suerte de Gaitán. Eh, este, digamos, este atentado y asesinato al final eh, resultó en una insurrección popular de tres días, eh, donde Bogotá tuvo miles de asesinados por parte del Estado, por parte del Ejército, la Policía, incluso los, los sacerdotes, los curas desde los campanarios eran francotiradores a veces que mataban la población. Eh, pero también digamos que acompañado a la insurrección popular por la indignación de Gaitán y digamos la petición del pueblo de poderse tomar el poder, finalmente no hubo una conducción eh, y eh, todo digamos acabó en desmanes, desórdenes eh, y al final eh, la, la creación de una mala opinión pública por parte de la prensa nacional que vulgarmente y peyorativamente lo llamó el bogotazo, nombre que hasta hoy replican incluso muchos académicos hablando de esta insurrección popular de manera despectiva. ¿sí? Incluso a veces sin conciencia de que ese nombre fue despectivamente colocado por la prensa derecha. Entonces, esa insurrección popular eh, fue la respuesta al asesinato de la, del, tal vez uno de los políticos, el político diría yo desde mi perspectiva más importante del siglo XX, que era una opción realmente de cambio eh, en Colombia desde la perspectiva socialista del, y era una esperanza para el pueblo. Y en la, en, las, en, la, en, la, en la historia de Colombia, repetidamente los sectores dominantes han matado, rematado y contramatado la esperanza de la población cuando ha habido líderes o lideresas que muestran la posibilidad de un nuevo camino. Entonces, eh, esa fue, digamos, eh, como, el, como la coyuntura política específica. ¿Qué ocurría? Desde los años 40 ya venían habiendo asesinatos por parte del gobierno eh, conservador de Mariano Ospina, incluso desde de, de los 30, por parte de otros gobiernos de tipo eh, de liberales, habían, ya habían asesinatos de liberales y gaitanistas, Mariano Ospina al lado de Laureano Gómez, que eran conservadores, desenvolvieron desde el Estado un genocidio contra el movimiento gaitanista enorme, miles de personas, que está alta, bastante documentado, y la muerte de Gaitán lo que hace es profundizar eh, toda esta, esta guerra, este conflicto eh, colombiano, eh, pues al punto que hoy eh, todavía tenemos organizaciones en armas de izquierda, también de derecha, paramilitares, de izquierda, organizaciones guerrilleras, que fundamentalmente se crean hacia los años 60, producto eh, de esta... Eh, o, como en, en buena parte, en respuesta a esta violencia política del Estado en contra de la población y este genocidio que venía desatándose desde los 30, 40 y que eh, con el asesinato se exacerba, el asesinato de Gaitán se exacerba. Aquí, un poco más, es una cuadra más abajo en la misma calle. Eh, la gente, un poco como el contraste en color, la gente con machetes, varillas armados, se tomaron las ferreterías, sacaron eh, elementos de ahí para armarse, eh, una quema sistemática de todo aquello que la población o los sectores gaitenistas consideraban objetos o las casas donde estaban, digamos, concentrados los, ase los as potenciales asesinos de su líder. Eh, conventos, sede del Partido Liberal, Ministerio de Gobierno, quedaba en esta cuadra. El Palacio de la Nunciatura Apostólica, que hablé antes en alguna otra fotografía, fue quemado ese día también. Eh, por detrás de esta cuadra quedaba el convento eh, de las Cinecitas, de las Dominicas, también fue quemado. Incluso ahí vemos algunos cuadros eh, de vírgenes, santos que están siendo saqueados por la población que estaba indignada por el asesinato de Gaita. Esta es una foto icónica, es una foto. Tomada por un alemán, poeta comunista llamado Eric Aren. Eh, Eric Aren eh, estaba exiliado en Colombia, eh, producto eh, de, de, de su exilio pues, de los nazis que lo habían sacado de Alemania y salió un campo de concentración incluso en Francia para Colombia. Y él tomó coincidencialmente, él estaba ese día, tomó esta fotografía, es la población. Eh, los mismos, los gaitanistas reclamando por la suerte de su líder al frente de la clínica central, que en el segundo piso salieron a anunciar la muerte, pero al final todo lo que ocurrió con ese cadáver también tuvo una simbolización muy importante o simboliza cosas muy importantes. Es la resistencia de su esposo Jaramillo, que entró a la clínica, salvaguardó el cadáver hasta la madrugada del día, del día siguiente, o sea, el día 10 de abril, lo sacaron a escondidas por la parte de atrás con el médico de confianza, el eh, eh, el señor de apellido Cruz y la hermana de, de Amparo, Amparo de Gaitán lo sacaron y se le llevaron para la casa eh, familiar, que es otro museo que funciona en otro lugar de la ciudad, eh, que dirige la Universidad Nacional, eh, porque al parecer el gobierno quería apropiarse del cadáver y apropiarse un poco de la memoria de Gaitán. Entonces hay una disputa también muy fuerte. Eh, simbólica y real, o sea, de facto por el cadáver para, para apropiarse esta memoria, y es un elemento que yo quiero resaltar: la, el papel de Amparo Jaramilla Gaitán en esa lucha eh, por la resistencia gaitanista, y bueno, todo lo que implicó eso. Eh, aquí están un poco los destrozos de la casa, vistos desde de, de, este es el Palacio de la Anciedad Apostólica, la Casa 444, la Clínica Central, acá, la calle, aquí está el, el convento de la sinistra en la parte de arriba como que ese es un vuelo aéreo como del 20 de abril, unos días después de, de, toda esta, de toda esta insurrección popular. Así quedaron un poco las casas y ese lugar. Entonces, en, en es aparte esos médicos después de todo, el, de, de, todo la, de todo lo que ocurrió el 9 de abril, la clínica digamos no fue destrozada, pero sí la gente eh, pues al final hubo como 200 personas atendidas en la clínica, la gente no pagó se robaron algunos instrumentos de adentro la clínica parece que quedó muy mal de dinero y este médico de apellido Ruiz Juan Ruiz Mora, él, él parece que le inyecta capital hacia los años de ese, eh, eh, 40 50 a la clínica y se vuelve potencialmente un socio de la clínica es una hipótesis que tengo eh, y estoy digamos continuando continuo en esa investigación yo hablé con la hija de él pero no hay una memoria muy clara pero hay unos documentos que me dan esa pista de este médico también muy importante en la historia de la medicina colombiana. Eh, después la clínica, eh, la casa es comprada por eh, este señor que es eh, Arenas, Arenas de la Rosa, Javier Arenas de la Rosa era el rector de la Universidad Autónoma, en el 86 la compran y aquí está un poco como estaban las dos casas del lado de la casa de la clínica central, está es la casa de la clínica central, están es las dos casas gemelas. Y ahí hacen una gran sede de la universidad y solo dejan las fachadas. La, la, que, la única que se mantiene toda en pie es la casa 444. ¿Sí? Eh, Esta es la obra de restauración hacia el 2008 de la casa 444, donde funciona hoy la rectoría de la universidad. Y así quedó después de la restauración. Este es el primer y segundo piso, el patio interno. Eh, en 2015, este señor, que eh, es de apellido Acevedo, es el, un presidente de la Universidad Autónoma, decide finalmente crear en una de las salas del primer piso una casa, Museo de Gaitán, eh, pero digamos, eh, eh, con serio, digamos, creo yo, eh, problemas en la museografía, en la, en la narrativa que se construye ahí, y toda la casa está volcada para Gaitán, pero hay inconsistencias. Mi idea es que con investigación, con trabajo doctoral, pudiera. Eh, reformular esta museografía dentro de este lugar. Pero hoy en día en esa primera, en esa salita del primer piso funciona este pequeño eh, museo. sí. Entonces, eh, básicamente mi propuesta de musealización era que la casa, claro, hubiera una propuesta para esa sala, replantearla, pero musealizar la casa en el territorio. Entonces, me planteé dos recorridos. Uno... Ligado a la vida de Gaitán y en consonancia con otras colecciones, otros personajes y otras casas, que amplíe el espectro, la dimensión y la potencia de esta casa, hablando eh, en este caso de la vida de ese líder y, el, y, el, y el asesinato y de toda esa memoria en torno al asesinato de Gaitán, que ha sido muy difusa, muy tergiversada, bastante un poco manoseada por estas élites. Entonces ahí está. Eh, la Casa Natalicia de Gaitán, la Clínica Central, eh, el café donde le gustaba tomar pues, las, por las tardes, escribir con sus amigos, eh, la casa que funciona como Casa Museo de la Universidad Nacional, que era la casa familiar, que es otro lugar. Eh, este es el edificio donde tenía su oficina que queda muy cerca a la casa y la facultad donde estudió su carrera hacia los años 20, el año 24 entonces es ampliar el espectro a través de recorridos y mi idea era proponer varios, varios recorridos para mirar, mirar las múltiples dimensiones de la casa con múltiples personajes y no únicamente la élite dueña de la, de la casa o no únicamente incluso Gaitán sino muchas otras otras personas populares que convergieron en la casa, los criados, las empleadas los habitantes del barrio el segundo recorrido que propuse es este, es un recorrido ligado a la historia de la educación privada en el centro de Bogotá, es donde está la Universidad Autónoma, el Esternado, el Rosario, la universidad, la universidad de los Andes, y poner a dialogar estas universidades. La Universidad Autónoma en particular fue un proyecto del Partido Comunista en los años 70, y eh, cada, cada universidad es un proyecto diferente, el Partido Conservador, del Partido Liberal, de los Masones. Entonces quería poner a dialogar, es pensarse... Eh, la casa museo en un territorio que es una forma no típica no tradicional no común de musealizar casas entonces eh, esa es como una propuesta para romper con esa visión tradicional eh, que se ha conocido entonces esta investigación pues se desarrolló con una beca del, del gobierno brasileño lo quería mencionar con agradecimiento al pueblo brasileño por haber dado su dinero y sus impuestos para que me pudiera educar allá y quería rápidamente mencionar en un minuto este Pensando en archivos y, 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 y museos comunitarios, yo he encontrado en Colombia como unas más o menos tres corrientes de trabajo con comunidades y archivos. La primera, el museo, la red de museos comunitarios, que era en 2008, que inició con el apoyo del Ministerio de Cultura la Red Nacional de Museos, eh, con la creación de esta red, con más de 14 museos comunitarios, que existe hasta hoy, muy interesante el trabajo que tienen. Eh, para ahí estar, creo, Juliana Campuzano hablando un poco de un trabajo un museo comunitario espléndido en San Jacinto. Entonces... Eh, Creo que ella tal vez hable un poco de esto. Esta red hace parte eh, de la Red de Museos Comunitarios en América. Eh, también es un trabajo eh, súper importante de la cual, digamos, esta red se apoya en América Latina. También muy relevante. Imagino que varios de ustedes se eh, conocen. Eh, y también eh, la segunda corriente que hay en Colombia es la Red Colombiana de Lugares de Memoria, creada en 2015 eh, por Iniciativa Popular y Comunitaria, con de lugares de memoria de origen de la. Eh, 27 lugares de memoria de origen de la comunidad y tres del gobierno nacional. Esta es una red que fundamentalmente centra en museos comunitarios ligados a problemas de guerra, de conflicto que pues Colombia, como ustedes lo vieron, está atravesada por el tema de la guerra, el conflicto interno desde hace varias décadas. Entonces estos lugares son fundamentales para ese trabajo de memoria de la visión popular. Esta red hace parte de la, eh, de la eh, coalición internacional de sitios de conciencia y de memoria. Y eh, de la red de sitios de memoria latinoamericanos y caribeños es fundamental. Y hay una tercera corriente que es una serie de, de, de iniciativas eh, populares, eh, de museos, de sitios patrimoniales, y quería destacar esta. Tuve la oportunidad ayer de estar allí eh, en el año, esto, digamos, es una iniciativa de lucha por el territorio, de comunidades del sur de Bogotá, de los sectores más populares de Bogotá. Eh, y el, aquí hay una, un parque que se encontraron, un, un, un perdón, yacimiento arqueológico que se encontraron, perdón, y ese yacimiento arqueológico eh, viene de la lucha de los años 90, una serie de habitantes, de personas de esta comunidad, por que su territorio no sea... Eh, deteriorado y podérselo apropiar. En el año 2007, cuando estaban construyendo allí, ampliando todo el tema urbanístico en Bogotá, en esta localidad, se encontraron con un yacimiento arqueológico, entonces el, el, el predio está en manos del Instituto Distrital, eh, creo que de, de turismo, sí eh, pero de patrimonio, el IEPC, sí, el IEPC el Instituto de Patrimonio de Cultura y Patrimonio de ese, ese, ese instituto tiene en su custodia, el, el gobierno de Bogotá tiene en su custodia este predio y ahí la comunidad está dando una lucha desde hace varios años ya por montar un parque arqueológico que fundamentalmente es un arqueológico de las comunidades muiscas que eran parte de las comunidades originarias del altiplano fundiocense de y de la sabana de Bogotá. Entonces quería destacar eso en esa línea de construcción de museos comunitarios y de archivos que es fundamental para la asistencia a la memoria como hablaba Mario, de unos archivos y una memoria para la vida. Entonces, esta es una comunidad que lucha por la vida, que lucha por la defensa de su territorio y su historia. Entonces, básicamente eso es eso lo que quería exponer. Les agradezco enormemente y pedo a su disposición. Gratidón, mucho obrigado mesmo. Gracias, muchas gracias a todos. Obrigado, uh -huh. Nelson, por tua apresentação e a Joana também mais uma vez, graças por tua apresentação e eu estou já estou contento por fazer essa classe inaugural de um modo participativo. Não me gostaria de fazer uma classe aonde onde somente eu a, a eh, aonde somente eu falaria, não me gostaria de fazer isso. Me gusta exatamente de poder compartilhar experiências variadas. E estou contento por muitas coisas. Bueno, eh, porque aqui e agora podemos compreender em la prática e por las apresentações que la memória não é um campo pacificado. A memória eh, está em disputa. A memória está em peleia, né? Eh, a memória está em litírio. Ou seja, eh, a memória não é uma coisa dada, resolvida, pacificada. Não é assim. A mesma coisa poderemos nós outros dizer sobre o patrimônio. O patrimônio não está pacificado. O patrimônio é um campo em disputa. O patrimônio é um campo em litígio. O patrimônio eh, está em pelea. Quem pelea sobre o patrimônio? Quem pelea sobre a memória? Nós ¿Né? eh, outros, as pessoas todas, porque o patrimônio implica uma perspectiva de mundo una possibilidade de mundo, uma possibilidade de ocupación del pasado, porque Juana, el pasado no hay pasado, el pasado não passou de todo, el pasado está em movimento, el presente está em movimento e el futuro também. Portanto, é aí transformação que se opera a um hoje em el pasado. Como Nelson aí mostrado para nós outros, ou seja, o passado não passou verdadeiramente. O passado está em movimento, o passado está em disputa. Ou seja, é, é possível fazer uma ocupação em el passado. Mas do que estou hablando sobre el patrimônio e sobre la memória, eu também quero falar a mesma coisa sobre los arquivos e sobre los museus. Os museus e os arquivos não são campos pacificados. Os arquivos e os museus estão em disputa, estão em litígio. Ou seja, há muito o sea, eh, que fazer com os museus. O que vamos fazer com os museus? Aí uma questão que eu eh, quero compartilhar com vocês e gostaria que, Nelson e Joana pudesse falar um pouquinho mais, já estamos em nossos últimos eh, minutos, mas me gostaria de ouvir mais uma vez Nelson e Joana eh, sobre o seguinte: eh, durante muito tempo, os museus e os arquivos foram somente ferramentas, eh, instituições, dispositivos de determinadas classes sociais, grupos sociais que, que mantinham, que mantinham, o controle sobre os museus e os arquivos, eh, apontando apontando em uma única direção, la, la direção de valorização de las oligarquias, de, la, de, de, de las aristocracias. Então, eh, passamos a ver que depois da segunda metade do século XX surgiram experiências museais, experiências de arquivos que apontavam em outra direção. Ou seja, eh, as camadas populares se deram, com, se deram conta também que é possível fazer uma apropriação, é possível fazer uma ocupação de los museus, de los arquivos, para outra direção. Então, pergunto para Nelson e para Joana. Qual eh, a importância, segundo vocês, pensam, qual a importância dela, memória e museus e arquivos eh, eh, para as comunidades populares? Ou seja, eh, vamos pensar que estamos falando com pessoas que. Que interesse em o tema do arquivo e dos museus? Qual a importância desses equipamentos? Como poderemos utilizá-los? Como poderemos, utilizá né? poderemos acessá-los a favor eh, da libertação? Como poderemos utilizá-los a favor da construção do outro mundo? Como poderemos utilizá-los a favor eh, de... de una construcción más solidaria, que trabaje, que leve en cuenta la autogestión. ¿Cómo, cómo podemos hacer eso? Nelson, usted. Eh, bueno, mi gracias. Yo, yo, creo que, yo creo que hay varias líneas de trabajo en términos de los archivos y los museos, como la posibilidad o la potencia que tienen esos para construir. Eh, o, digamos mejorar la calidad y las condiciones de vida y la lucha por los derechos de las comunidades uno en el caso colombiano muy particular y es que como hemos, atravesado, hemos estado atravesado por siglos y décadas del conflicto reciente los archivos tienen el poder la posibilidad de ser eh, eh, el, el instrumento para el esclarecimiento de los asesinatos de lesa humanidad por ejemplo sin archivos eh, y generalmente ha sido una estrategia permanente en América Latina como lo mostró un poco Joana y lo, uno lo ve el caso chileno argentino eh, sistemáticamente en Colombia eh, el desaparecer la prueba el desaparecer la evidencia hace que no exista crimen entonces desaparece el cuerpo se desaparece el archivo eh, en papel se desaparece el archivo visual mantener los archivos, eh, luchar por el, el mantenimiento de los archivos, es un vehículo para el desplazamiento de asesinatos de lesa humanidad, para el, el, el hacer justicia, reparación, para establecer la verdad en estos casos que han ocurrido a lo largo de la historia colombiana y latinoamericana, y en eso como mostra la, eh, este, eh, esta, eh, este, esta organización de lugares de memoria en Colombia ha sido fundamental en esa lucha, y eh, por el otro lado, es un tema de construcción de tejido social. Uno ve el cambio en estas comunidades donde existen museos, de su memoria, de replantearse, de volver a repensarse y demostrar la importancia y la relevancia de estas comunidades para los territorios y para el país. Entonces, creo yo que eh, poder eh, tener estos museos para estas comunidades es, la poten es potenciar la posibilidad de construir otro camino de interpretación, construir otras narrativas a la historia central oficial, eh, muy ligada a esta visión clásica de las élites y, como decía el profe Mario, las, las oligarquías, un poco que, que se han pensado esta historia de lo blanco, lo patriarcal. Eh, lo católico y pensarse en estas, otras, en estas otras posibilidades es abrir otros caminos de interpretaciones hablar de, otras, de, otros, de otros lugares no solamente para esta, eh, este asunto de reconciliación también para el encuentro para la construcción de, de comunidad estos museos han tenido mucha potencia en, en diferentes lugares de Colombia América Latina para eso pues creo yo que por ahí son como los dos lados que yo creería que, que son re relevantes estos, este trabajo perfecto Nelson então Joana é assim é, a lá importância de los ativos e dos museus para a vida né e não somente para uma vida orgânica que é muito importante é claro pero para a vida em relação né como você pensa é, os museus como artigos é, como espaço de convivência de vivência de encontro, porque me parece também que os arquivos da tortura nunca mais são também espaços de encontro. Como você pensa isto? O sonido. É, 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 Joana, o microfone. Obrigada, Mário. É... Muito interessante as palavras de, de, de Nelson e de Mário, né? a instigação que o Mário nos provoca aqui. Provoca eh, discutimos isso há muitos anos, né, Mário? Em nossas classes conjuntas na universidade. E eh, eu penso que os museus e os artigos incorporam. tienen una función social muy importante, eh, incorporan la lucha de los movimientos sociales, conectan experiencias colectivas, articulan a la capacidad organizativa de, de, de las poblaciones, principalmente de las poblaciones que no tienen ningún eh, apoyo del Estado. e também mostram uma força de luta, de autonomia, de identidade, mas de não na identidade isolada, na identidade coletiva, né? É, e eu penso também que também que os os coletivos mais vulneráveis, mais necessitados de visibilidade encontram em estes eh, espaços, possibilidade de, de criação de, de vida, de mobilização social, de criação de, de, de afetos também, porque o passado também é leno de afeto, leno de sensibilidades, lindo de, de força, de potência, como disse Nelson, né? Eh, e, e quando e eu, eu Miro estes lugares como nossos arquivos, artigos, nossos é, museus como uma referência em la luta por la memória, é, por la possibilidade de como de como disse é, Antonartor, aqui a quem eu me referi, é como possibilidade de possuir la vida. Graças, jo graças, Joana. Muito obrigado, Joana. Então, é, eu penso que estamos seguindo para LCRG de nossa classe inaugural, eu desejo que todos que nos acompanharam até agora eh, tenham eh, compreendido eh, a intenção de juntar experiências diversas já em la abertura de nosso de nuestra, de nosso seminário intensivo e eu quero dizer uma palavra final, e que é mais uma vez de agradecimento, de gratidão a, Cla a, a Claxo e também à Ibercultura Viva, a Nicolás, Emiliano, Maria, Ana e todas as pessoas que. É um permitido que nós outros estivéssemos aqui, e nossa gratidão a todos e todas. Mas também quero dizer que, mais uma vez, mais uma vez, que eh, a arquivologia e a museologia que nos serve para a vida não serve para nada e os arquivos e os museus que não servem para a vida, não servem para nada. E também quero dizer que os arquivos e os museus têm uma capacidade de mobilização de afetos políticos, que são afetos de resistência, que têm capacidade de resistência, mas também têm é uma capacidade de mobilização de afetos poéticos. Os afetos poéticos têm uma capacidade de criação, são criativos, têm capacidade de invenção, de exercitar uma imaginação criativa e também, portanto, transformadora. Não há que se separar os afetos políticos dos afetos poéticos. Ao contrário, é possível eh, acionar os afetos políticos e os afetos poéticos para que uno um ilumine o outro. A poesia pode iluminar a política e a política pode iluminar a poesia, sem perdermos de vista as perspectivas éticas. Então, eu quero... Eh, finalizar eh, com essa palavra de estímulo, de, de, de animação para todos e todas que nos acompanham e para que eh, possamos juntos investir, por, possamos juntos eh, praticar, trabalhar, né? Eh, a favor de memórias libertadoras, possamos juntos trabalhar a favor da vida, possamos juntos trabalhar a favor de uma traba eh, perspectiva fratrimonial. É possível construir a construção de uma herança fraterna na América Latina. Isso é... Es a perspectiva do fratrimônio, o fratrimônio como uma herência fraterna. Bueno, eh, vamos encerrar, vamos cerrar por aqui, agradecendo mais uma vez a todos e invitando a todos os eh, inscritos em nosso seminário intensivo para que estejamos juntos em el próximo sábado eh, às duas horas às 14 horas da tarde eh, de Brasil e, e quero dizer que temos mais de 120 pessoas inscritas em nosso seminário e mais e 14 países pelo menos de América Latina e de Europa participando em nosso seminário então é isso Hasta pronto, hasta la vista. Até logo, pessoal. Gastei meu português aqui um pouco de. <laughs> Mas foi muito bom estar com todos vocês assim, falando como eu gosto de dizer, um português selvagem. Para mim. Para mim mesmo. É, pode, pode falar. É um português selvagem assim. É o português das Muito bom. OK. Emiliano, Nicolas. Tchau. <laughs>